Na última sexta-feira, educadores da rede municipal de ensino da cidade de Balsas se reuniram em frente à prefeitura municipal para organizar uma manifestação pacífica e assembleia em busca do direito do reajuste salarial. Na manhã desta segunda-feira, logo nas primeiras horas do dia, mais uma vez, a classe decidiu se unir e realizar a paralisação dos trabalhos. O movimento foi oficialmente publicado por meio de um documento. A decisão dos educadores se unir é porque o piso salarial, o seu reajuste é lei. Esta é considerada a maior correção desde o surgimento da lei do piso, no ano de 2008. O reajuste de 33,24% foi anunciado na última quinta-feira, dia 27 de janeiro, pelo presidente Jair Bolsonaro. Com isso, o valor mínimo que deve ser pago em 2022 aos professores do Magistério Público da Educação Básica em início de carreira para a jornada máxima de 40 horas semanais será de R$ 3.845,63. Mais de 1,7 milhões de docentes serão beneficiados com a medida em todo o país, de acordo com o Ministério da Educação. Esses professores são responsáveis pela educação de mais de 38 milhões de alunos nas escolas públicas do país. O Sindicato dos Educadores em Balsas decidiu fazer essa paralisação porque as aulas iriam retornar no município de forma presencial. Na ocasião, que contou com a presença também do secretário de Educação de Balsas, Celso Henrique, a comissão responsável pela organização da paralisação foi convidada a fazer um acordo junto com o prefeito Eric Augusto. O secretário de Educação afirma que o intuito do prefeito é ajudar aos profissionais da educação. A gente acredita que o diálogo é que resolve e todo o movimento que os professores estão fazendo é legítimo. A gente vai agora sentar com o sindicato, com uma comissão do sindicato, discutir, abrir as contas, mostrar o que é que pode ser feito, o que é que não pode. O interesse da administração é que a gente resolva da melhor forma possível, que seja bom tanto para os professores, como seja bom também para toda a rede, para todos os alunos, para todos os servidores municipais da educação. Então, não existe de forma nenhuma, por parte da administração do Dr. Eric, um interesse de querer fazer alguma coisa que não seja bom para os professores. Não existe isso. Nós estamos aqui exatamente para dialogar com o sindicato para que a gente ache a melhor forma possível de resolver. Os 33% veio para o piso salarial e isso vai ser cumprido. A questão da indexação dos 33% em todas as outras classes é que é impossível de ser feita. Mas a gente precisa dialogar e o prefeito Eric vai dialogar com todos os professores. E agora a classe dos professores fica um pouco mais aliviada. A nossa luta aqui é pelo ajuste da tabela salarial por igual, a recomposição de perdas por igual, buscando um caminho justo, né? E aí nós hoje aproveitamos esse primeiro momento para impactar a sociedade, sensibilizar a administração, sensibilizar o município, que nós precisamos ser respeitados, nosso direito, nosso plano de carreira, né? Seja visto, seja respeitado. E é isso que nós estamos buscando aqui de forma pacífica, de forma em espírito de oração, em espírito de valorização, de integração, unidos por esse direito. Convidado a acessar a prefeitura, né? Uma comissão de negociação do sindicato, a minha pessoa também, que não era recebida, né? Já é um avanço, porque a gente não tem nada contra a administração, contra o prefeito. Nosso papel é defender a classe, né? E nós estamos aqui em busca disso.